Calma, deixa comigo. É isso aí, é o meu garoto. Tá calor? Acho que tá, né? Eu tô suando. Eu não sabia nem que isso era biologicamente possível. Olha. Nossa. O cara não leva o menor jeito. Ué, ele precisa de uma força. Vamos lá, vamos ajudar. Criar um clima. Chá comigo, irmão. Sou autoridade em criar um climão. Se liga. Gara, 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 garanhão. Gaga, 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 garanhão. Pega a mina de montão. Vem no som do batidão. Vai descendo até o chão. Até o chão, até o chão. Ô, meu irmão, que clima é esse? Pedrão, Pedrão, tá muito agressivo. Sem menosprezar sua criatividade, mas eu acho que eu já sei o que fazer. Se liga só. Ah, agora tá maneiro. Ela pula, ela sabe a bula, ela samba, ela canta, ela anda na ponta dos pés. Nossa, que pôr de sol lindo, né? É. Ela é linda. Blue, aqui embaixo, diz pra ela, você tem olhos lindos. Ah, isso é bom, ótima ideia. Eu tenho olhos lindos. Aham, sei. É, então tá, né? São bonitos. Não, os olhos dela. Os olhos dela. Ah, é verdade. Os seus olhos. Os seus olhos são bonitos. Os meus não são. Quer dizer, os meus são até bonitinhos, né? Mas os seus, você deve até conseguir enxergar com eles. Blue. Diz logo o que você sente. Jade. Oi. É que tem um tempinho que eu tô querendo te dizer. É que... Você se engasgou de emoção. Você se engasgou mesmo? Calma, relaxa. Reage, Blue. Você tem que colaborar. Vamos, vai, Blue. De novo, assim. Mais uma vez. É o meu garoto.